brothers, tudo bem com vocês, mano? Estamos aqui para mostrar algumas skins, né, novas que vão vir aqui para o PUBG, novas funcionalidades também, né, novos veículos dentro do mapa Rondo, tá? O novo mapa aí que saiu. Então, estarei mostrando para vocês aqui estes novos respawns aqui, tá? Que vocês estão vendo aí em vermelho e azul. Uns ali a gente aproximando bem diz um, alguns diz uma sete, um romano, né? E alguns diz dois, outros aqui tem três, tá? Então vão ser vários diferentes, eu acho. Vários pontos diferentes que teremos aí no mapa. Alguns vão ser estas caixinhas aqui, né? Esses baús aqui pra gente estar coletando algumas moedas dentro do game. Que a gente vai estar conseguindo abrir isso aqui. Esse aqui aparentemente é o 1, tá? Tem um númerozinho 1 ali, então provavelmente esse aqui é o número 1, que é o mais simples de todos, tá? Tendo ali, poderemos estar trocando aí essas moedas que já eu vou mostrar para vocês aí. Podemos trocar por attachments, tá? Carregadores, miras, como também como os arremessáveis, tá? Como ele tem smoke. Não sei se poderá ter granadas ou outros tipos de arremessáveis. Também temos ali o novo kit médico, tá? Mostrando bem ali para vocês, vou tentar dar um chego aqui mais próximo, tá? Kit médico, e esse aqui são sinalizadores, tá? Aparentemente seja isso, para a gente chamar uma outra nova funcionalidade também, que já eu mostro para vocês, tá bom? Então ali a gente consegue ver também algumas miras ali, ó, mira 6, aqui attachments, tá? Para nossas armas, tá? Então aqui eu acho que é o número 1, pilar número 1. Pilar, né, que é a empresa aí, né, do PUBG, tá? Então, essa aqui é uma das coisas que eu queria mostrar para vocês. Também temos este aqui, né? Que aqui também tem aqui o número 1, tá? Eu não sei se vai ser 1 ou 2, tá? Aqui também temos as mesmas coisas. E aqui temos um dos novos veículos, tá? Do game, tá? É o Aço, já teve dentro do game antigamente, antes do tanque de guerra. Eu acho que nessa época eu ainda não jogava. Eu sei que tinha no mobile, eu sei que tinha. Agora nesse daqui eu acho que não. Que não tenho certeza se tinha antes no PUBG aqui da Steam, tá? Mas no mobile eu sei que tinha isso aqui. Este UAS aqui. Que é este veículo aqui, tá? Mesmo tendo com algumas coisas em cima aqui escritas, que é do camarada da onde eu tirei, tá? Então teremos este veículo aqui, o S. Você não consegue atirar de dentro dele, tá? Então aqui é o pilar, né? O pilar. Se fosse o número 1, né? Pilar, que é a logo, né, da Pilar, é um pilar mesmo, tá? Então esse aqui é o veículo. Não conseguimos atirar dentro dele. Ele não é totalmente blindado igual o tanque, tá? Passa tiro, alguns tiros passar por esses frisinhos aqui pega, acerta a gente igual. Tá? Então temos aqui esta moeda, tá? Que eu falei para vocês que a gente vai estar juntando, acho que ela dentro do game, ou talvez a barra de ouro também. Tem uma barra de ouro também que a gente vai estar conseguindo fazer alguma coisa. Não sei se a gente cata essa moeda aqui, depois a gente vai e troca pela barra de ouro, ou vice-versa, tá? A gente vai estar fazendo um câmbio, né? Acho que a gente consegue estar trocando o ouro pela moeda, e algum desses a gente vai conseguir estar abrindo aqueles baús então lá da Pilar, tá? Então, provavelmente vai ter aí uma casa de câmbio, talvez, né? Dentro do game mesmo, uma caixa, uma loja de câmbio, a gente está trocando essas moedas. E também tem este outro lugar aqui, tá? Que ele já existe, mas a gente não consegue estar acessando. Aqui tem três pilares, ó, número 3. Então é onde consegue mais armamentos. Aqui temos coletes, capacetes, talvez armas de drop, tá? Aqui nesta parte aqui. Então aqui vai ser interessante. Eu não sei, com certeza que vai ser mais, né? A gente vai ter que gastar um pouco mais. Ali você consegue ver ali, ó, as armas ali. Colete 3, tá? Deve ser capacete 3 pra cá. Bastante coisa ali. Acho que até a bazuca, acho que é ali. E aqui também. Colete 3, capa 3. Armas, tá? Talvez armas de drop. Vai ter aqui, mano. Também como as miras, né? Que nem tem no outro baú.
miras na frente, attachments e aquelas outras paradinhas que já tinha nos outros lugares. Isso aqui é um gerador, tá? Que alimenta isso aqui. Então teremos mais uma novidade também aqui dentro do PUBG, tá? Que já já eu mostro para vocês. Isso aqui, se tiver dentro de uma nova zona, tá? Elétrica que vai ter. Isso aqui não vai funcionar estes equipamentos, tá? Isso aqui é tudo funcionando com eletricidade, então isso aqui provavelmente dentro dessa nova área não vai funcionar isso aqui quando estiver nesta nova área, tá? Eletromagnética. Então vamos aí avançando, tá? Mostrei as três casas. Aqui eu vou mostrar para vocês agora a nova zona, né, que vai ter uma zona diferenciada, tá? Vai ser em vários, talvez em vários pontos, tá? E tudo que tiver dentro desta área não vai funcionar elétrica, tá? Eu acho que até talvez armas, tipo aquela arminha de, a nova agora arma de o taser, né? Talvez não funcione aqui dentro também, tá? Provavelmente isso aqui eu tô só falando que é uma zona eletromagnética que não vai funcionar as coisas dentro dela, então como ela é uma arma de choque, talvez não funcione dentro, tá? Isso aqui é uma especulação minha que eu tô dizendo aqui que eu acho que poderá ser isso aqui. Se eles fizerem isso aqui, vai ser muito legal, tá? Porque é uma arma de choque, né? Uma arma elétrica e talvez não funcione dentro desta área. Acredito eu. Tá? Vou mostrar para vocês um novo veículo, tá? Um novo veículo. É uma van, né? Um micro-ônibus, talvez. Bem interessante também. Acho que deve ser igual a Kombi de Miramar. Como aqui é mais futurista, eles implementaram este veículo aqui dentro do mapa Rondo, tá? Bem interessante. Não sei quantos lugares, tá? Não falou nada, mas talvez seja aí uns 6 lugares, mais ou menos, tá? Tipo a Kombi. E para proteger aqueles lugares, né, que eu falei para vocês ali, que eu mostrei, né, as caixas de baú, talvez esses lugares aqui que é o mais rentável, né, de a gente estar tá trocando, né, que vai ter armas, vai ter colete, vai ter aqueles mesmos NPCs lá de Heaven, tá? Que são bem fortes, tá? Mais fortes que os bots, né? Então teremos estes NPCs dentro desses locais aí para dificultar, né, a nossa entrada e trocar aí a nossa moeda pelos itens, tá? Também estão implementando isso aqui. E lembra daquele sinalizador que eu falei para vocês? Então você vai conseguir estar chamando estas pedras aqui, né, essas coisas aqui para você estar conseguindo se esconder. Caso você estiver num campo aberto, tá? Você joga o sinalizador, vai cair isso aqui, não sei se de um avião, de um helicóptero, de alguma coisa, vai cair esses negócios aqui triangulares para a gente pegar um cover, né? Quando estiver em campo aberto. Eu creio que não seja destrutível ele, porque seja de concreto, né? E ferro parece. Eu acho que não vai ser destrutível, tá? Mas uma coisa bem interessante também. Essa aí é as novas funcionalidades, tá? Do game. Vou mostrar pra vocês aqui algumas skins, tá? Que vão vir na loja, tá? E aqui é esta aqui. Anjos e demônios, tá? Bem bonitas as skins, tá? Gostei mais da skin da SKS, né? Vermelha. E do casacão também, bem bacana. Não tirando também do anjo ali, né? Da mulher. Que é bem bonita também, a escada dele também bem bonita, mas eu preferi a SKS, manos. Bem interessante, gostei bastante. A gente vai estar vendo agora uma por uma, tá? Aqui as armas, tá? Bem bonitas mesmo. Eu gostei bastante das duas, né? Também teremos aqui a skin, né? Do homem e da mulher. Duas skins aqui do demônios. Também teremos aqui a do anjo. Aqui as duas femininas. Bem bonitas também. Também teremos aí mais algumas coisas para mostrar para vocês. Mais uma skin que eu achei, tá? No meio aqui de uma parceria. Switch Muji, tá? SWMJ. Uma skin de luva, de camisa aqui. E a Beryl, bem bonita.
Vou mostrar somente a Beryl para vocês, que eu acho que eu gostei bastante dessa Beryl. Bem interessante ela. E também que eu deixei para trás aqui, né? A máscara, né, do demônio lá, né? Bem interessante também, vermelha e preta. Bem diferenciada, né? Geralmente é prata ou dourada. Dessa vez temos aí uma vermelha e preta. Também encontrei mais algumas coisas, tá? No obscuro da internet, né? Sobre o Pugin. Mostrando aqui a skin da PNC 2024, da Coreia, uma M416, bem bonita. Eu quero muito essa skin aqui já. E também temos aqui, eu não sei se é um novo, se vai ser um novo passe, tá? Se vai ser um novo evento, né? Que teremos aqui An Awakened Journey, tá? E teremos aqui uma skin de Grosa, tá? Dentro dela, com esse tema, tá? Escrito ali Journey, uma skin bem bonita, tá? Não sei, provavelmente seja um passe futuro, alguma coisa aí que está dentro dos arquivos do pub, já que o pessoal achou. Então tá aí essa skin também de Grosa, bem bacana, interessante, hein? Gostei bastante dessa Grosa aqui. Então, manos, vou ficando por aqui. Se aparecer mais algum vazamento, eu trago aqui para vocês. Vou ficando por aqui então, até a próxima com mais um vídeo aqui no canal. É isso aí, valeu!